para vocês. Agora eu queria apresentar a Igreja de São Francisco, no Largo São Francisco, em São Paulo. É um exemplo de barroco paulista. Temos acima a pintura em madeira, o que recorda, para quem pouco conhece, as igrejas de Minas Gerais. Mas tem uma diferença muito grande, porque o barroco paulista ele é bem mais leve que o barroco mineiro. Mas ele é um exemplo original, colonial. E temos ali à frente um retábulo com a adoração típica do barroco, do rococó. Podemos perceber que temos já um altar mais moderno à frente para se adequar ao Concílio Vaticano II, mas que não fere a composição do conjunto. Os retábulos laterais também são bem ornamentados, muito bonitos. Logicamente possuem já alguma alteração posterior, mas possuem na sua forma mais genérica a forma predominante do barroco paulista. Temos aqui também a presença das janelas acima, com as bancadas em madeira e o símbolo, o brasão franciscano acima. Vale a pena a visita de vocês. Muito obrigada. Até logo.